Cláudia não conseguia esconder a felicidade em receber a documentação definitiva do apartamento onde vive há 12 anos no Morada das Vinhas. Com a regularização, ela já faz novos planos. Agora você assim já pensa em reformar o apartamento, porque agora eu sei que ele é meu, ninguém vai tirar de mim. É um sonho realizado, sou muito feliz. No total, foram entregues 30 escrituras e 120 transferências para moradores dos bairros Jardim Novo Horizonte, Morada das Vinhas e Vista Alegre. De acordo com o superintendente da FUMAS, Fundação Municipal de Ação Social, a iniciativa integra um acordo entre a Prefeitura e o CDHU. Desde de junho do ano passado, nós estamos assim, andando muito rápido com os fluxos de trabalho e atendendo todos os mutuários do CDHU em Jundiaí. Então, hoje é uma ação dentro de várias outras ações que estão já sendo realizadas e serão realizadas. Essa nova parceria é o bom atendimento do mutuário do CDHU na cidade de Jundiaí.